Eu tô sentindo que eu vou morrer pro Magneto agora. Tá sentindo? Pô, é! Caveira! Magic Fuzil. Aí, Silvão, você viu, né? Tiro certeiro, hein? Se errar, você tá fudido, hein? Pode errar não, tá, Silvão? Se errar, você vai se botar e os caras vão te ver. Aí, Silvão, erra não, tá? Mano, você tá botando pressão, velho. Errou! Não consegue, né? Ô, filha da puta! Vamos doar, menebinha. Segura o tempo aí. Vai abrir nosso aí, Lepa. Sai daí, gordo. Aí, Leitão. Boa, Leitão. Segura aí pra nós. Não corre tanto não, imbecil. Tá desarmando, Lepa. Tá desarmando, olha lá. Olha lá, olha lá. Sai daí, Lepa. Boa, não. Você é mito, esqueci que você é mito. Aí, Lepa. Tá desarmando, Lepa. Não vai largar não, caralho. Não. Na moral. Meu namorado. Olha. Yeah. Fica ligado. O quê? Aí, ó, dá cinco. Olha o cara parado aí. Nossa, Silvão. Pera aí, mãe. Calma aí, mãe. Aham. Eu curto o cara. Fala, mãe. Fala. Já vou começar aqui, já. Aham. Aqui, ó. Tá lá, tá lá. Peraí. Esse era o outro, o enche adversário, cara. Manda essa porra louca, já, meu Deus. Faz alguma coisa, mano. Vai, tá. Ajuda, gordo. Vai tomar no cu, mano. Não, não, não. Vai, Kyrie. Vai, carrega esse trem, viado. Ah, Kyrie, meu Deus, ah, velho. Vem entrando de tiro separado aí, Kyrie. Ah, meu Deus, velho. E daí, velho? Você tá sem vida, mano. Ah, meu Deus, velho. Fala, tô sem vida e não murcha, velho. Ah, foda-se se você ganhou um round. Quê? Peguei feijão. Passa buraco. A outra aqui, mano. Cara. Que isso? Olha isso aqui. Olha isso aqui. Eu vou comer teu cu. Meu cu não. Tô olhando, mas tá gostoso. Que lão, mano. Na moral, você tem... Se tiver smoke, tá na principal. Nictara. Uau, velho. Ela me despercebe, toma hit. Que isso? Eita. Receita nessa. Caralho, meu Deus. Tava carregando. Caralho, Cordaz. O cara tá parado, Cordaz. Eu tava comendo chocolate atirando, velho. What? Galopeiro! Tramplante, Silvão! Galopeiro! Coça, coça, Pino! Coça, Pino! Bomba derrubada! Bem maneiro, Rodar! O inimigo eliminou o nosso equipe! O Mata tá fazendo galopeiro, hein? Galopeiro! Fala, galera! Aqui é o Monteve, o editor dos vídeos Sony Moments, e eu queria agradecer a vocês pelos 10k inscritos aqui do canal. E pedir pra vocês darem like nesse vídeo, pois isso me motiva a trazer mais Sony Moments pra vocês. Valeu, galera, até o próximo vídeo.